Olá, muito bom dia. É época de Copa do Mundo. Estação Esporte, é claro, também entra no clima verde e amarelo. Vamos agora ver os destaques do programa deste sábado, 17 de junho de 2006. Neste sábado, Estação Esporte te apresenta um jacaré. Você não consegue ver? Ele tá logo ali, naquele snipe, no seu barquinho à vela. É Fernando Jacques Stoiber. 76 anos, o velejador mais antigo do estado. A história dessa fera você confere ainda hoje. Ok, Bruno Faustino, vamos contar agora uma história de dedicação ao esporte. São 60 anos de vela e um apelido que carrega até hoje. Fernando Jacques Stoibner, o jacaré, é a história viva do iatismo capixaba. Uma paixão tão grande que contagiou esposa e filhos. A repórter Aline Andrade nos apresenta uma família literalmente movida à vela. Faz muito tempo. Em 1942, eu não sei por que cargas d'água, não sei se eu sonhei, eu não sei. Eu tive um impacto de fazer uma jangada. E essa jangada não deu certo, eu passei para um barquinho e aí começou tudo. Tudo significa uma vida dedicada ao esporte. Arranjou um barco, um apelido. Eis que surge na década de 40, o jacaré. Eu levei 2 anos tirando o último lugar, Então, um dia, alguém gritou, quem é esse cara que só tira o último? Ah, esse Fernando Jacques. Jacques? Isso é um Jacques a ré, só vem atrás. E a partir daí foi jacaré, jacaré. Não teve jeito, o apelido pegou. E bem que o jacaré virou o tubarão. Muitos títulos. Eu tenho 378 troféus. Pelo Brasil e pelo mundo. Na sala de casa, alguns desses reconhecimentos. Hoje, Dona Lesi se diz orgulhosa. Nem sempre foi assim. Nós tivemos uma dedicação a toda a prova, sacrificando meus interesses pessoais, brigando com a família, porque a Dona Lesi dizia sempre, a mulher de velejador é viúva da vela. Da união, 4 filhos. Todos sempre praticaram esporte. Fernando Júnior é hoje árbitro internacional de iatismo. Desde pequeno, a aprender a velejar, a dominar o barco, a ter essa autonomia, digamos assim, essa capacidade, essa necessidade de tomada de decisões do que você tem numa regata. Até Dona Lesi virou árbitra. Mas eu, como tinha os 4, ficar presa no iate, aí já comecei a gostar, porque tinha ocupação. E fiquei muitos anos, até hoje faço regata. Mais de 60 anos de vela. E dentro d'água, ele ainda parece uma criança. Fernando Jacques Stoiber, o maior velejador capixaba, tem a sua marca desde 1948. Veleja o mesmo tipo de barco, o bom e velho sniper. Você com o sniper, você leva o mastro para frente, você leva para trás, você suspende a vela, você desce. Então você começa a viver um mundo estranho para você, isto é, um mundo que vai lhe dar rendimento, isso tudo tem que ser uma força harmônica. Os outros barcos não têm isso. Essa lenda viva da vela divide a fórmula do sucesso. Essa é a grande escola que principalmente o esporte náutico dá. É que você, se não fizer as coisas como deve, se você não tiver uma persuasão, se você não tiver obedecendo às regras do jogo, você pode morrer. Música.